Olá, tudo bem com vocês? Bom dia. Eu vim gravar mais um vlog, né? Mais um dia comigo. Eu fiz há um tempo atrás, umas 3 semanas mais ou menos, o meu primeiro vlog aqui no canal. E vocês gostaram, falaram que foi bacana, conhecer um pouco mais de perto a minha rotina. Então hoje, que vai ser um dia um pouco mais diferente, eu resolvi fazer de novo. Espero que vocês gostem. Se você ainda não me conhece, eu sou a Aline Braga. E eu compartilho aqui no meu canal as minhas experiências e dicas sobre a vida na Holanda. Não esquece de curtir e se inscrever aqui no canal para não perder os próximos vídeos. Já estou aqui com o meu computador aberto. Eu gosto de organizar todos os meus projetos e as tarefas que eu tenho para fazer, tudo no escritório no Notion. Fica aí a dica para você que tem também a sua organização. Eu acho que o Notion, ele ajuda muito a organizar, mesmo que você não tenha uma empresa, que você não tenha uma questão profissional para ser organizada, mas para a vida pessoal mesmo. Você consegue organizar os seus compromissos, as suas tarefas diárias. Então, eu gosto muito de usar o Notion. Tem também a versão do aplicativo no celular, mas eu geralmente uso só no computador mesmo. Então, eu já tomei meu café da manhã. Agora eu vou ter aqui meu momento de oração, que eu sempre faço pela manhã, né? De falar com Deus, que eu sempre compartilhei com vocês também no outro vídeo. E depois do almoço, hoje, eu vou ter o levantamento de um projeto que eu tô começando aqui em Amsterdã, de uma consultoria de interiores, na verdade, um apartamento, onde a gente vai fazer o estudo do layout e propor ali novos mobiliários, novas soluções para aquele espaço. Então, estou super animada. Antes de fazer esse levantamento, eu vou imprimir uma folha ou a planta do apartamento, que auxilia bastante aí na hora que eu for anotar as medidas. Já tenho que separar todos os meus itens, a minha trena, as minhas canetas. Então, vou levar vocês comigo também, depois expor na academia, para manter a saúde em dia. Acabou o verão, gente, aqui na Holanda, oficialmente. Eu acho que essa semana foi a última semana, assim, realmente com sol. Agora o clima já está nublado. Vou mostrar para vocês daqui a pouco. Novamente chovendo. Assim, eu acho que talvez esse segundo ano meu aqui na Holanda seja mais fácil em relação ao clima. O primeiro foi um pouco difícil de adaptar, principalmente pelas roupas, que eu não tinha roupas realmente adequadas. Eu não tinha roupas adequadas para o clima, né? Então, capa de chuva, as roupas realmente, casacos apropriados para o frio. Então, talvez agora eu sei me vestir melhor para o frio. Inclusive, para o inverno e outono, vou fazer um vídeo aqui de como se vestir para essa estação. Porque eu acho que isso varia também de pessoa para pessoa. Mas aqui, muito diferente do Brasil, a gente precisa de ter roupas para cada estação e meia estação. No Brasil, muitas vezes, a gente tem só um casaco para o inverno todo, para o outono todo. E aqui, não. Você precisa de um casaco mais fresquinho ali para a primavera, um mais forte para o outono, um potente para o inverno. Então, quando a gente aprende a vestir para cada estação, para cada época, a gente passa menos frio, menos raiva também. Então, vamos ver como é que vai ser esse inverno. Eu sei que é difícil, eu não gosto muito de frio, mas vamos lá, enfrentar essa nova estação. Então, espero que vocês gostem de acompanhar aí o dia comigo. Não esquece também de colocar aqui nos comentários se tem algum tema para os próximos vídeos que você queira saber, que eu aborde, que eu faça aqui. Inclusive, já tem um vídeo que eu vou fazer que muita gente tem me pedido, que é para compartilhar a minha experiência, como que foi a minha experiência para conseguir um emprego, para trabalhar em uma loja aqui em Amsterdã, como que foi a entrevista e tudo mais. Eu vou também fazer um vídeo sobre isso em breve. E é isso. Eu tô compartilhando com vocês, né, que no meu escritório de arquitetura, onde eu presto as consultorias de interiores, a maioria das consultorias são online, são feitas remotamente. Mas esse a gente vai fazer de forma presencial. A cliente me pediu, eu tinha essa possibilidade aqui em Amsterdã, então por que não? Então eu tô muito animada, acho que vai ficar um resultado incrível. Depois eu vou compartilhar com vocês. E se você quiser saber mais também, me segue lá no Instagram, idarte.arquitetura, onde eu compartilho mais sobre os projetos que estão em andamento, se você ficar curioso. Ó, já estou aqui organizando as coisas para levar. Minha trena eletrônica, isso aqui salva vidas. A trena manual. Canetas. O meu caderno para anotações. E vou imprimir também a planta do apartamento para facilitar. Hoje temos pressa, o almoço vai ser basicão: batata, alface, arroz, aqui tá quente. E carne moída. Nada demais, o basicão. Bora almoçar agora. Terminar de me arrumar para poder fazer o levantamento. Esse brilhou. Então, hoje eu vou comer o blazer.
com previsão de chuva, mas eu não estou querendo levar minha capa de chuva, vou levar só um guarda-chuva, na esperança de que a chuva não me pegue. Quero esperar eu voltar para casa. Melhor já sair, porque já sei que perto. Eu ainda tenho que imprimir. A impressora faz falta, gente. Eu tô doida pra comprar uma impressora, mas assim. Eu não sei, porque a impressora que a gente tem em casa parece que nunca funciona. Sempre dá algum problema, né? Mas aí quando precisa. Aí faz falta, tem que ficar indo imprimir. Enfim. Voltamos à Holanda de sempre. Cheguei aqui na The Pipe. Sempre lindo, né, gente? É um bairro tranquilo. E não é à toa que é um dos melhores bairros aqui de Amsterdã. As casas maravilhosas. Agora eu vou dar uma voltinha aqui, organizar as coisas e já vou bater lá pra poder começar. Voltando pra casa, na chuva. A câmera já está molhada. É oficial, já posso tirar o tente posto toda a roupa, bota e derivados. Em casa, de volta pro cantinho. Já fui lá. Estou aqui com as minhas anotações em papel, coitada, amassou porque estava na mochila. Mas já tenho aqui as medidas de tudo que eu preciso. Vou passar esse levantamento ali, tenho que ajustar outras coisas aqui das planilhas e colocar a organização e as datas de entrega de outros trabalhos também. Então, vou fazer isso depois. A minha luz está em causa aqui. Não dá nem pra poder ficar desanimado com a chuva pra academia, porque de agora em diante será assim, basicamente todos os dias, chuva, chuva. Então, tem que criar forças e ir na academia. Fazer vontade de ficar quietinho em casa. Mas a gente tem que ir. Estou aqui de novo, agora vou falar um pouquinho pra vocês de outro dia. Gente, hoje é dia 12. Foi tão corrido que acabou que eu nem filmei o resto da parte da academia e etc. Mas hoje eu vou dar continuidade ao projeto. Já estou até com a AutoCAD já aberta aqui. Hoje eu já vou começar a passar todos os dados do levantamento a limpo, ter também a reunião de briefing pra poder começar esse processo criativo, então tô muito animada. Nossa, o dia que eu fui fazer o levantamento estava chovendo bastante, tive que ir correndo, mas eu levei um guarda-chuva, então me deu uma segurada. Vou sentar um pouco aqui pra conversar um pouco com vocês. Gente, esses dias estão uma correria. Tanta coisa pra fazer, mas isso é bom, né? Eu tô até mais sumida aqui do YouTube. Eu sempre tento postar aí uma vez por semana. Eu gosto de trazer aqui os vídeos do YouTube de uma forma bem leve, como um hobby mesmo, né? Não quero que seja algo assim pesado pra mim, um compromisso pesado. Então eu gosto de trazer sempre os vídeos semanais, mas às vezes tem sido um pouco inconstante. Às vezes eu posto mais no início da semana, mais no final da semana, porque eu estou em uma fase de transição, várias coisas acontecendo. Recebi minha família aqui, né? Que foi até o último vídeo que eu postei, foi super bacana. Depois, agora eu comecei também a fazer um curso de holandês, então tá demandando um pouco mais de tempo também estudar. Tem os projetos que estão aí, graças a Deus. E então eu resolvi gravar esse vídeo da minha rotina para poder atualizar vocês um pouco também. É bom ter a agenda cheia e adaptando tudo. E aí junta também a academia, as tarefas que a gente tem para fazer, né? Mas é bom, agora eu almocei, tô descansando um pouco. Daqui a pouco eu vou lá pra poder continuar fazendo o projeto, trabalhando em cima da consultoria. Hoje também eu queria tirar um tempinho pra poder estudar um pouco de piano. Tá ali, vocês devem saber que eu toco. E tem bastante tempo assim que eu não tiro um tempo pra poder treinar, pra poder tocar um pouco, distrair a cabeça, é muito bom. Essa daqui pra mim foi uma das minhas melhores compras e sonhos realizados de quando eu vim aqui pra Holanda. Gente, sempre quis ter um piano, esse aqui é um piano digital. Mas eu até preferi porque o acústico
Além da questão, né, dele ser mais caro, ele é um demanda mais manutenção, de também afinar, né, as cordas do piano de tempos em tempos. Então, se hoje a gente tem a oportunidade de ter um digital, que é muitas vezes até melhor, né? Ela tem várias funcionalidades, tem coisa que eu ainda nem descobri, né? Então, sons diferentes, som de piano elétrico, de órgão, e as variações também do próprio som do piano. Bonito, né? Vou tocar uma musiquinha aqui pra vocês verem, ó. Para vocês, tem alguns erros, ainda estou ajustando algumas, a força que eu coloco na mão, algumas partes eu estou errando, ainda estou errando, tem algumas notas que tem que ajustar. Essa música é a Experience do Ludovico Einaudi, é muito linda, muito bonita essa música. Ela é uma música que passa muita emoção, né? De vez em quando eu gosto de tirar um tempo para poder treinar. Mas só um pedacinho para vocês. Mais tarde eu vejo se eu volto e tiro um tempo mais assim para treinar, mais assim. Os acordes, os movimentos das mãos. Às vezes eu também fico um pouco impaciente de treinar. Eu acabo pegando e só tocando. Eu não sou para tocar, mas a gente tem que continuar treinando e evoluindo para poder conseguir melhorar. E esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Quis mostrar um pouco aí desses meus 2 dias, um pouco da minha rotina para vocês. Acabou que eu não vou na academia hoje, eu resolvi ficar em casa para jantar outras coisas que tem para fazer. Tô comendo uma pipoca. Não esquece de curtir e se inscrever no canal. Pra não perder os próximos vídeos. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!